Deputado Gilmar Pomatti, que presídio, que amo o expediente, serei disciplinado para ser solidário com os demais deputados que merecem ter a fala. Deputado Gilmar Pomatti, com excelência, imagino que esteja escrito, certamente vai falar do mesmo assunto, que diz respeito a uma surpresa que tivemos ontem à noite, exatamente, está nas mãos de Vossa Excelência, a mesma decisão. Hoje, senhores deputados, tem uma manifestação marcada na Praça 15, tem uma na Praça Lindóia, às 17 horas e às 18 horas na Praça 15. A mesma manifestação se deslocando. Por quê? Porque hoje, dia 2 de abril, seria muito próprio se fosse ontem, no dia 1º de abril, mas não foi. No dia 2 de abril, foi aprovado aquele fatídico aumento, mais um novo aumento para as barcas S.A., né? Um aumento de 6,66%. Sem contar que é de 60%, sem contar a isenção de 100% do CMS, sem contar a barca noturna que eles tiraram de circulação, enfim, uma série de medidas que essa concessionária, a CCR, que administra tanto a ponte quanto as barcas, ganham sistematicamente. Eles, essa empresa ganha sistematicamente uma série de benefícios e esse aumento foi novamente concedido, mesmo sem que diversas contrapartidas, diversos investimentos necessários contratualmente fossem feitos pela mesma empresa, mas mesmo assim o governo de Trans concedeu e concordou com essa aumento. Até aí, a sociedade, diversos movimentos, entre esses movimentos, a Comissão Especial da LERJ, presidida pelo deputado Gilmar Pomatti, que acompanha a situação dos transportes aquaviários, também marcou esse ato, essa comissão da casa, uma comissão oficial da casa, vai participar do ato, convocou esse ato, junto com várias organizações da sociedade civil, e cá para nós, uma manifestação para lá de legítima, uma manifestação em termos democráticos, perturbados, para lá de aceitável, numa praça.
percurso para tentar Rio de Janeiro, para Praça 15. As pessoas ficaram de fora, barradas, a população que entrou não aceitou, pregou a embarcação, teve uma grande confusão ali no Paquetá. Não houve ato, não houve microfone, não houve palavra de ordem. A grande confusão gerada foi pelo péssimo serviço da dona CCR. Isso a juíza não se manifestou. E aí, nesse sentido, eu quero só chamar a atenção, porque mais me impressionou nessa decisão da doutora Simone, é que ela aplica, ela não proíbe, mas ela determina uma pessoa, o Rafael, que ela diz que é o líder do movimento, e eu quero dizer que sequer conheço o Rafael e que estarei lá, né? Ela determina que esse rapaz, o Rafael Costa, segundo ela, líder do movimento, se alguma coisa der errado, se ele participar do ato, ele tem que pagar 5 milhões de reais. Eu não estou lendo errado. Esse jovem está sendo responsabilizado pela juíza no pagamento de 5 milhões de reais se alguma coisa acontecer. Essa decisão da juíza é de tamanha arbitrariedade que eu nunca vi. Eu não vi essa juíza antes se manifestar com tanta indignação e preocupação, os péssimos serviços dos barcos com a barca deriva. E aí eu fiz um levantamento em audiência pública que Vossa Excelência aqui, presidente, me encaminhou. Nós tivemos um relato do conselheiro presidente da Agitrânsito, que relatou que de 2000, presta atenção, deputados, como é que é a situação? De 2000 a 2011, a empresa, a CCR, a Barra CA, recebeu 50 advertências e 12 multas. De 2000 a 2011, 50 advertências e 12 multas. Se somarmos todas as multas, o valor que a Barra tem que pagar é de 1.157.000. A Barra, por tudo que já fez, se pagar, porque não pagou, se pagar todas as multas, vai pagar 1.157.000. Quem protesta contra as barcas tem que pagar 5 milhões. Quem protesta